Episode 15 coming right up. This is Leonardo Leite, Agora Eu Falo Podcast. E hoje é um episódio bem diferente. Eu tenho recebido alguns feedbacks de vocês aqui no podcast. And thank you so much for this feedback. E por favor, se você ainda não deixou o seu feedback, faça-o. Que aí sim eu vou saber como melhorar cada vez mais o conteúdo deste podcast. E eu recebi algumas mensagens de pessoas que adoram, curtem muito o audio experience aqui no podcast Agora Eu Falo, e que me pediram para que produzisse alguns episódios básicos para aquela pessoa que está começando agora mesmo, recente. Então, eu convidei my dear friend Guga. Guga Matias é o nosso querido artista aqui do Agora Eu Falo. Ele é professor, ele é o defensor dos alunos aqui no Agora Eu Falo. Ele escuta tudo que os alunos querem e passa para a nossa equipe. Anyway, I invited him para fazer uma aula, uma pequena aula mesmo, com coisas básicas, com frases básicas e colocando você para praticar. Alright? Olha, tá imperdível. E aí, mais uma coisa. If you are a little further ahead in your English listening and speaking, don't worry. Ou seja, se você tá um pouquinho mais adiante e mesmo assim achar muito fácil, aproveite a experiência. A experiência do áudio, que é legal. E se você já tá um pouco mais acostumado, acelere a velocidade do podcast. Você pode acelerar para 1.2, 1.5, 2 e fica muito bacana, porque você consegue assimilar o conteúdo de uma forma muito mais rápida. Ou seja, um episódio aí que vai ter 20 minutos, você mata ele em 10 se você aumentar a velocidade. Uma outra vantagem também é que você pode se desafiar quando eu ou o Guga estivermos falando in English with you. E aí você pode se desafiar na questão de compreender o inglês numa velocidade mais alta. Olha, sem delongas, my dear friend, com você, our beautiful artist, Guga Matias. É com você, Guga. Hey, guys, what's up? Guga here. E no podcast de hoje, além de uma prática de vocabulário, além de uma prática do seu listening, a gente vai trabalhar o like e o don't like, que é uma das formas mais comuns de conhecer uma pessoa fazendo perguntas. O que você gosta? Você gosta disso? Não gosta daquilo? Ouvindo as respostas e, claro, também falando de si mesmo. Falando das suas preferências, coisas que você gosta, que você pode, que não pode comer. Então, além de expandir o nosso vocabulário, nessa prática de hoje, a gente vai falar sobre o que a gente gosta, o que a gente não gosta e aprender a perguntar para outras pessoas. Ah, você gosta disso? Você gosta daquilo? Gosta de cerveja? Você gosta de vinho? Você gosta de pizza? Ou você prefere uma comida japonesa? E quando eu digo prática, my dear friend, não é só para você escutar aí na sua casa, no trabalho, no carro, no fone, não. É prática, ou seja, eu vou te guiar para você abrir a sua boca e falar, alright? Sem medo, sem vergonha, vamos botar a voz para fora e vamos falar. Porque aqui é o agora eu falo, não é o agora eu escuto, não. Agora eu escuto e fico calado. No, my friend, a gente melhora é falando. Very good. Então, para começar, eu separei o vocabulário de hoje em 3 groups, 3 sections, ok? Vamos chamar de grupos de sessão, alright, 3 groups, que são sports, food e drinks. Sports são os esportes, food, coisas de comer, food, e drinks, coisas de beber, de tomar. Alright, a nossa prática de hoje é para falar sobre 2 sentimentos. Se eu gosto ou não gosto. Basicamente, yes or no. Gosto ou não gosto. Vamos começar no nosso exemplo com a palavra football. I like football. I like football. I like football. Se eu não gosto, I don't like football.
I don't like football. De novo, I like football. Negativa, I don't like football. I don't like football. All right, my friend, é isso. I like, I don't like. I like football, I don't like football. Repeat, I like football. I don't like football. Essa frase aí sempre vai ser sobre alguma coisa ou sobre alguém. Porque não pode ser só I like, I don't like sozinho. I don't like o quê? Ah, I don't like football. Ah, ok. Agora sim. I like o quê? I like football. Ah, tudo bem. Agora sim. Bom, antes da gente começar a nossa prática, vamos passar pelo vocabulário que a gente vai ver nessa lição para você não ter nenhuma dúvida do significado das palavras que a gente vai trabalhar. Isso aí é essencial, my friend. Ok? Lembrando, são três grupos, three groups, sports, food and drinks. No primeiro grupo, sports, a gente vai ter três palavras, três modalidades de sports. E eu quero que você já aproveite para repetir comigo para praticar esse vocabulário, ok? Basketball. Repeat, basketball. Basquete. Tênis. Isso aí, tênis é o tênis, esse aí tá fácil. Swimming. Repeat, swimming. Você conhece essa palavra? Swimming. Esse aí é a natação, ok? Então, esses são os três esportes que vão aparecer. Esses são os três esportes que vão aparecer na lição, além do futebol, que eu já dei o exemplo, que talvez seja o mais famoso aí, futebol, ok? Agora vamos para a categoria food. Nessa aí, a gente vai encontrar mais palavras. Repete comigo. Oranges. Laranjas. Oranges. Hamburger. Repeat. Hamburger. O hambúrguer. Que delícia, hein? Deu até água na boca. Chinese food. Repeat. Chinese food. Comida chinesa. Isso aqui serve para qualquer tipo de comida chinesa. Às vezes você não sabe o nome. Aí a gente fala usando a nacionalidade da comida. Chinese food. Comida japonesa, por exemplo, Japanese food. Mas nessa lição a gente não vai fazer prática com Japanese food. Estou só te mostrando como curiosidade. Então, mais uma vez, Chinese food. Pizza. Repeat, pizza. Essa também tá fácil, né? Ice cream. Repeat, ice cream. Sorvete. And pasta. Repeat, pasta. Que seria massas, macarrão, pasta. Ok? Nosso terceiro grupo agora, drinks. Water. Repeat, water, água. Esse aí é importante decorar, my dear friend, para não passar sede, não passar perrengue. Water. Soda. Soda é uma palavra que serve para qualquer tipo de refrigerante, tá? Soda. Tea. Tea. Repeat, tea. É o mesmo som da letra T mesmo, tea. A gente escreve T-E-A. É o chá, tea. Coffee. Ok, o próximo, coffee. Café, repeat, coffee. E por último, juice, que é o suco, juice. Lembrando que lá no food eu coloquei oranges, que são laranjas. Aí como é que seria suco de laranja? Orange juice. Orange juice. Ok? E é isso aí, my dear friend.
Esse é o vocabulário dos três grupos, three groups, que a gente vai trabalhar nessa lição de hoje de prática. Se você tiver alguma dúvida, volta o áudio, escuta mais uma vez para você ficar com esse vocabulário afiado, alright? E agora, para a gente não esquecer nenhuma dessas palavras novas, a gente vai colocar elas dentro de um contexto e começar a trabalhar com a nossa boca, abrir a boca, porque aqui é o agora eu falo, hora de falar. Ready? Let's go! Então, eu vou falar algumas palavras soltas sobre esses três grupos que a gente estava falando mais cedo. Sports, food and drinks. Sports, food, que são as coisas de comer, e drinks, coisas de beber. Alright? Comes, bebes e sports. Dificilmente você vai achar alguma coisa aí que eu não goste, que eu comer, beber e sports, eu adoro. Alright, my dear friend, então é isso. Eu vou falar a palavra igual eu falei, football. Eu quero que você diga se você like ou don't like. Por exemplo, football. I like football. Ou I don't like football. Ok? Preparado? Então vou soltar as palavras. Hamburger. Basketball. Water. Chinese food. Tennis. Pizza. Oranges. Soda. Tea. Swimming. Ice cream. Coffee. Pasta. Juice. All right, my dear friend. All right. Então, nessa primeira rodada, já deu para você ouvir cada palavra dos three groups, sports, food e drinks, e dizer se você like ou don't like. Esse foi o primeiro exercício. Aí eu li a palavra hamburger. Aí você tinha que dizer I like hamburger ou I don't like hamburger. Basketball. I like basketball or I don't like basketball. Ou um ou outro. I like basketball. I don't like basketball. Gosto de basquete, não gosto de basquete. Esse é o exercício da primeira rodada. Se você não fez assim, volta o áudio lá onde eu estou falando as palavras e faça desse jeito. Bom, agora, o que, que eu vou fazer? Desses three groups, eu vou pegar o primeiro grupo, sports, e vou montar frases falando do que eu gosto e eu não gosto na mesma frase. E olha só como é simples. Sports. Primeira coisa, a gente já pode fazer uma pergunta. Do you like sports? Você gosta de sports? Do you like sports? Yes, I do. I like sports. I like football and tennis. But I don't like basketball. Olha que legal. Falei dois esportes que eu gosto. Primeira coisa, eu falei que eu gosto de esportes. I like sports. I like football and tennis, but I don't like basketball. Eu gosto de futebol e tênis, mas, but, I don't like basketball. Alright? Agora, tenta você. Dos esportes que a gente falou aí, ó. Football, tennis, basketball and swimming. Swimming é natação. Repeat, swimming. Desses quatro esportes, fala aí qual você gosta e qual que você não gosta. Eu, nessa frase, eu falei dois que eu gosto e um que eu não gosto. E presta atenção no but, no meio da frase. I like football and tennis, but I don't like basketball. Quando a gente junta o but I don't like, vira quase um but I. Som de butter. But I don't like. I like football and tennis, but I don't like basketball. Mesma coisa agora com o próximo grupo de food. I like hamburger and pizza. But I don't like oranges. I like hamburger and pizza, but I don't like oranges. Eu gosto de hambúrguer e de pizza, mas eu não gosto de laranja.
Faz você agora. Lembra das palavras que a gente praticou? Ou então, se você souber alguma outra palavra de food, ou de drinks, ou de sports, pode usar na prática também. Apple, que é maçã. I like apples, but I don't like oranges. Eu gosto de maçãs, mas eu não gosto de laranjas. I like apples, but I don't like oranges. Aí, eu peguei a palavra apples e coloquei na prática. Drinks. I like juice and water, but I don't like tea. I like juice and water, but I don't like tea. Do you like tea? Olha aí a pergunta de novo. Do you like tea? Essa é a forma da gente perguntar para alguém diretamente se ela gosta dessa coisa. Do you like tea? Você gosta de chá? Do you like pasta? Você gosta de pasta, de macarrão? Do you like ice cream? Você gosta de sorvete? Então vamos repetir fazendo as questions. Repeat. Do you like tennis? Do you like football? Do you like pasta? Do you like Chinese food? Do you like tea? Do you like orange juice? Olha o suco de laranja aí. Do you like orange juice? Do you like soda? Para quem não sabe, soda é a forma de falar refrigerante no geral. Qual refrigerante? Qualquer um. Soda. Do you like soda? E lembre-se, pessoal, entonação faz toda a diferença. Na afirmativa, entonação de afirmativa. Question, question. I like tennis and football, but I don't like basketball. Do you like basketball? Não dá para perceber bem aonde que é a afirmativa e aonde que eu estou fazendo uma question, aonde que eu estou fazendo uma interrogação? Melhorar a entonação significa melhorar a fluência. Então, mais uma dica valiosa aí. Galera, essa foi a dica de hoje sobre like, don't like e como a gente pode fazer perguntas usando essa estrutura. I like tennis, I don't like basketball. Do you like basketball? I like soda and water. Do you like tea? I don't like tea. Alright? Então é isso. Quando você aprender um grupo novo de palavras ou o nome de coisas novas, você pode praticar usando o I like e I don't like e fazendo perguntas. Professor Guga no podcast de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Nos vemos no próximo conteúdo aqui no Agora Eu Falo. All right, my dear friend, I hope you have enjoyed this wonderful, e foi, na verdade, uma lesson mesmo, right? Não se esqueça que você pode sempre voltar e não esqueça que este episódio está lá no blog. Você pode clicar no link deste episódio e baixar o PDF, ler o texto que está lá. E o mais importante, really, é muito importante o seu feedback. Me diga o que você achou, me diga o que você sentiu e o que você mais gostaria de ver aqui neste podcast. My dear friend, I hope you have enjoyed this one and I hope to see you on the next podcast episode. Stay tuned, stay out of trouble and I'll see you then. Bye now.